Seda Smoke, o canal da família brasileira. Bem-vindos de volta. Nós vamos falar sobre as últimas notícias que estão acontecendo em torno da eleição do Jair Bolsonaro a presidente e a reação dos líderes mundiais, e dentre todas essas reações, um deles nos chama muita atenção. É o comunicado do Emmanuel Macron ao Jair Bolsonaro, eleito presidente do Brasil. E ele fala em acordos de paz, ele usa o termo paz e segurança, acordos climáticos. Isso tudo é muito interessante porque muita gente acredita que Bolsonaro vai ficar de fora da agenda globalista e que ele vai tardiar ou talvez até evitar cumprimentos proféticos. Mas vamos analisar uma coisa com sensatez. Independente de quem estiver no poder, as profecias vão se cumprir. Ainda mais no tempo em que estamos vivendo, que os sinais estão ao nosso redor. Não é preciso ficar repetindo todas as vezes, em todos os vídeos, o que está acontecendo. Colapso econômico, as catástrofes, a instabilidade política e religiosa no mundo. Então, vamos analisar o comunicado do Emmanuel Macron a Bolsonaro. Cooperação em acordos de paz e climáticos. Esse é um comunicado oficial. Bom, muita gente diz que isso tudo é especulação, é só conspiração, mas isso só demonstra que há muita desinformação e alienação. Porque, veja bem, nós temos fatos e fontes concretas mostrando o que está acontecendo nos bastidores do poder, qual é a agenda ocultista. Nós sabemos também quem faz parte do jogo, quem está à frente desse jogo. E Emmanuel Macron é um desses, que é o queridinho dos Rothschild, né? Uma dinastia Illuminati que tem dominado há séculos e que tem controle sobre a economia mundial, sobre a mídia, sobre muitas áreas do mundo. Então, não adianta negar essa realidade. Existe sim uma conspiração, existem esses ocultistas envolvidos no controle político econômico mundial. Então, essa foi a mensagem de Emmanuel Macron, que segue a agenda Illuminati para a nova ordem mundial. O governo francês divulgou um comunicado com a mensagem do presidente Emmanuel Macron a Jair Bolsonaro, eleito presidente do Brasil. Macron reforça parcerias estratégicas que tem com o Brasil e que todas elas se baseiam na promoção dos princípios democráticos. O presidente francês também afirmou que a França manterá a cooperação com o Brasil em acordos climáticos, de paz e de segurança internacional. E é incrível como a própria ONU utiliza esse termo, paz e segurança. As pessoas que têm o mínimo conhecimento das escrituras sabem que as escrituras dizem, né? O apóstolo Paulo, em profecia, ele diz que quando disserem que a paz e segurança, sobrevirá repentina destruição. E infelizmente esses, até que se dizem conhecer as escrituras e são ignorantes quanto a essas questões, vão ser pegos de surpresa. Vão ser atingidos sem saber de onde veio. Mas nós que estamos despertos sabemos o que está acontecendo e o que vai acontecer. O presidente da República, Emmanuel Macron, parabeniza Jair Bolsonaro, que foi eleito pela população do Brasil para se tornar presidente da República Federativa do Brasil nesse domingo passado, 28 de outubro. A França e o Brasil farão cooperação em acordos de paz e climáticos. O governo francês divulgou um comunicado com essa mensagem e Macron reforça parcerias estratégicas que tem com o Brasil. A França e o Brasil têm uma parceria estratégica baseada em valores em comum de respeito e da promoção dos princípios democráticos. É com respeito a esses valores que a França deseja continuar sua cooperação com o Brasil ao lidar com importantes questões, assim como as áreas como a paz, segurança internacional e questões ambientais dentro do contexto do Acordo Climático de Paris. Assim, olhando à primeira vista, as pessoas pensam, ah, que maravilha, né? É promover a paz, a segurança, acordos climáticos, né? Salvar o meio ambiente. É tudo maravilhoso, é tudo bonito. Mas não se deixe enganar. Esses globalistas não querem paz, porque eles são os maiores produtores de armamentos do mundo. Eles não querem
salvar o meio ambiente, coisa nenhuma, porque as indústrias deles são as que mais poluem e destroem a terra. Então é tudo uma farsa, é tudo uma hipocrisia. Tudo, todo um circo montado para pegar de surpresa a grande maioria que está alienada. Mas você não precisa ficar alienado. Você precisa pesquisar, estar atento e se preparar para o que está vindo aí pela frente. 2019, reserva grande.